Vai! Vamos olhar! Vamos, pintamos toda la casa y sin dejar caer una sola gota de pintura que no sea ¿qué es eso? Estoy muy feliz con ese momento que estoy viviendo aquí en Flamengo. É um momento especial em ser convocado para a última convocação dos amistosos. E é um momento de muita alegria, né, de poder vivenciar isso, um sonho sendo realizado, de voltar para a seleção. Eu nunca deixei de acreditar no meu trabalho. Eu sempre acreditei que eu poderia retornar à seleção, claro, com o trabalho sendo bem feito aqui dentro. E eu tenho que agradecer a Deus por esse momento, agradecer também aos meus companheiros, que sem o trabalho coletivo, o individual não iria sobressair. Né, deixar também um agradecimento especial ao professor Dorival, que desde o primeiro dia que ele chegou, ele sempre me deu uma confiança, sempre acreditou em mim, sempre, né, falou que eu poderia retornar também à seleção se eu voltasse a jogar, voltasse a fazer os jogos bem. Então ele me deu essa confiança e também deixar esse agradecimento a ele. E é um momento de muita alegria, espero poder chegar lá na seleção bem, né, ajudar meus companheiros e ser feliz lá também na seleção, assim como eu estou sendo aqui no Flamengo. E também agradecer a nação, o apoio de todos, que sem eles eu não conseguiria chegar até onde eu cheguei. Agradecimento, né, pelo Flamengo em geral, né, em todos que trabalham aqui dentro, sempre no dia a dia, com alegria, sempre nos motivando a querer mais, querer sempre mais. E o Flamengo está chegando nas competições, não é à toa, é por toda a estrutura, por todo o companheirismo aqui dentro também. Agradecer a todos os funcionários, profissionais que trabalham aqui no Flamengo, que nos ajudam no dia a dia e nos faz, né, ser melhor a cada dia, né. Então, muito feliz com essa possibilidade de estar representando o Flamengo junto com o Ribeiro nessa convocação. Espero que a gente possa ser feliz lá também. Agradeço a Deus, né, por esse momento, um momento incrível. Estou muito feliz de poder voltar à seleção, um momento de reta final, né, para a Copa do Mundo. Então só tenho a agradecer também aos meus companheiros, ao Flamengo, né, a nação que nos ajuda ali em todos os jogos. Isso que nos motiva tá fazendo o meu melhor, fazendo crescer e podendo fazer grandes jogos, disputar títulos. Isso que nos leva a ser convocado à seleção brasileira. Então, estou extremamente feliz de poder representar, né, a nação rubro-negra lá com a amarelinha. Que a gente possa, junto com o Brasil todo aí, fazer grandes jogos, poder representar bem e voltar lá com a seleção, com o Pedro. Vai ser uma alegria que a gente possa levar esse entrosamento para a seleção e fazer grandes jogos.